yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off to the top. Salve, Vilania, tamo junto pra mais um vídeo. Se você não me conhece, eu me chamo Lucas Marques, sou da página Uno Vilão. Se você quer nos ajudar a crescer, deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo, tamo junto. Salve, salve, vilão! E o Uno que eu vou mostrar pra vocês, esse Uninho do Henrique da página Uno White BVG. Muito top esse projeto, já das antigas aqui. Esse Uninho com os bancos e o volante do Palio. Quando eu postava as fotos desse carro do Henrique, muita gente me perguntava desse sonzinho aí, desse alto-falante que ficava na porta, como que ele fazia. Mas muita gente me perguntou e eu peguei com ele a manha. E é bem simples, vilão, não fica nada por dentro da porta, é só por fora da porta. A moldura foi feita numa casa de som, que agora só de você bater o print no antes e no depois, qualquer um que mexa com isso consegue fazer tranquilo. Vou deixar as fotos aqui de todas as aparelhagens, tudo que ele utilizou no som. Ele já mandou a foto para mim das caixinhas, para vocês já darem uma olhada como que foi composto todo o som dele, tá beleza, vilania? Já deixa no comentário, você faria também um forrinho de porta com um sonzinho no seu carro? Vocês acharam boa a ideia do Henrique? Comenta aí. Vilania, a suspensão que o Henrique do Uno White BVG, que ele está utilizando, é suspensão a rosca na frente e atrás, tá beleza? Já fica essa dica. Ele não teve que cortar nada. Geralmente, suspensão a rosca, a galera, em muitas das vezes, precisa utilizar espaçador atrás. No caso, ele não precisou, porque ele fez algumas adaptações para não utilizar o espaçador, tá beleza? O Uninho está utilizando incrivelmente as rodinhas do Fiat Linea Aro 17 Tala 7. Incrível, né, vilão? Suspensão a rosca na Tala 7 e não precisou te cortar nada. É claro que se abaixasse muito mais aí precisaria. Então ele deixou nessa configuração. Eu achei que ficou perfeito, ficou muito bonito, chamando muito atenção. Esse Uno já passou na nossa página, mas anteriormente, antes dele utilizar essas rodinhas do Linea, ele já tinha passado na nossa página do Uno Vilão e ele viralizou, ele teve muito sucesso. Antes ele estava com essa configuração que eu vou mostrar agora, que eram essas rodas Devine no Aro 17, que eu curti bastante também, achei muito bonito. Lembrando que essas rodas Devine são furação 400, não são furação 498, que são as originais padrão da Fiat, tá beleza, vilania? Mas ele continua com a mesma suspensão, ele utiliza a suspensão a rosca da Millennium. My whole life
life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Já comenta qual roda vocês mais gostaram no ninho. Vilania, se tu curtiu o vídeo, cara, acha que merece seu like, deixa um like, deixa um comentário, manda pros amigos e ajuda a gente nessa missão. Tamo junto, segue a gente nas outras redes sociais. Uno Vilão. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the Vilania, para você que ainda não adquiriu nossos adesivos, eles já estão disponíveis nas lojas da Shopee e do Mercado Livre. Tem esses adesivos maiores de para-brisa, tem esses médios de para-brisa que fica muito, muito top no ninho de vocês. Para quem gosta também temos os adesivos mais retrô, vamos dizer assim, esse último dono a preços especiais, muito, muito bonito, muito difícil de encontrar, já invernizado, tá, Vilão? Um adesivo muito bom, de muito boa qualidade. Tem esses adesivos raros do último dono, Fiat Abarth, edição limitada e exclusivo. Vocês também encontram nas nossas lojas na Shopee e no Mercado Livre também. É só entrar no nosso site www.novilão.com. Esses adesivos pequenos, Vilão, vocês também conseguem conversar com a gente lá no Instagram. Nós vendemos por Pix, lá tudo tranquilo. Agora, se for os adesivos grandes, médios, bonés, ou até um kit com tudo conjunto, completo, vocês podem comprar no nosso site, na nossa loja na Shopee. Só digitar Uno Vilão na Shopee ou no Mercado Livre que já vai aparecer a nossa loja lá. Ou então só entrar no site www.novilão.com que irá aparecer as nossas lojas para vocês. Tamo junto. Ou vai lá no Insta e, de acordo com essa foto aí, lá naquele link da bio, só dá um clique que já cai no nosso site e é sucesso. Tamo junto e seja bem-vindo à família. E obrigado por ver nosso vídeo, curtir, comentar. Isso é muito gratificante e muito importante pra gente também. Tamo junto.